Meus meninos. Nananana, já dá. Bora. Dispositivo. Captura de jogo. Ok. Ó, pessoal, só para saberem, isto é tipo uma Smurf, mais ou menos, que eu tenho. E vamos com pasito, com pasito, com pasito. Vamos para cá. Vamos caixar. Isto é uma Smurf que eu tenho. Estão zero pessoas a ver, é. Ok, está tudo bem. Ah, deixa-me pessoal, esperem aí, deixa-me só vou pôr aqui um comando. É rápido. É o comando para a mão direita. Isto aqui está é um comando bem grande, mas está bem. Enganei-me aqui já. Rosa fria. Tá. Lé. Hando. Zero. Já tá. Pessoal, eu, se quiserem esse comando, depois digam aí. Porque é o comando que eu uso para pôr a mão direita. Não tá aí ninguém a ver. Bora, pessoal. Bora aí, maltinha. Ah, ok. Isto é decente, algumas vezes. Oh, esta arma é alta coisa. Se vocês tivessem esta arma, ganhavam tudo. Que é isto? Pois quando tiver alto inventário, posso fazer isso, mas agora não. Não convém. Confirma a partida e nunca mais confirma. Garota, eu gosto de você, mas o que meu pai te ama. Então, tá. Ninguém a ver a live? Eu não tô ninguém a ver. Isso é muito triste. Porque é que o vídeo não tem thumbnail? Está aberto? Está. Espera aí, pessoal. Início. Informações básicas. Onde é que está aqui o pai? Ah, aqui. Estado. Alterar a miniatura.
Ué, estos dos no, es fuego. ¿Un to? Está aquí. Miniatura está casi. Está casi pronta. Pessoal, não se esqueçam de deixar aí um mega likezão. E vamos aqui. Estamos aí no vídeo. Bora. Ai, fogo, está difícil. Fogo, está mesmo difícil, é caso. Pois. Não sei, eu acho que os golds devem jogar mais caixa, é por isso que é bem rápido, né? Mas... Como é que é? Acho que é grapes, não? Peixe. Fogo. Ah, é bem. Tá bom, tô... Escrevam-nos nos comentários para saber quem está aí a ver a live. Deixa eu ver se isto já carregou. A thumbnail. Olha, espero que tenham gostado ainda de nova banner. Foi o meu editor que fez aí. Se gostarem, deixem um like e partilhem. Yeah, já está. Ih, a porra da mira. Esqueci-me da mira. Vai ser bonito agora. Temos 4 minutos para mudar a mira. Fuck. Desconecte. Pessoal, esperem aí. É que eu só tenho de trocar a mira. É que eu não sei. É que eu não sei jogar com aquela mira, né? Que é uma bosta. Quer dizer, para mim a mira de CS é alta bosta, né, bicho? Temos aí uma pessoa a ver e um like. Fiz, ou dois, não sei. It's a Ai, muda, muda, rápido. Qual é? Já nem me lembro. Este em vermelho. Acho que é aqui. Já está. Já está, pessoal. Eu acho que nem é essa mira. Pois, a mira é do Australis. Ai. Anabot, essa é bem parecida também. Essa mira é bem parecida. Por isso, também dá. E depois, eu peço um minuto. E depois troco a mira para a certa. Não é essa mira que eu uso, uso a mira do. Opa, não sei o nome dele, é bem difícil. Se tiverem esse mapa, é no Austral e o do meio. Se vocês quiserem saber, é do meio no Austral. Vem aí um gajo. Oi, grande coisa. Eu estou-me a cagar para isso, mas está bem. Bora pessoal, deixa eu ver. A mira é assim, a mira é igualzinha a ela. Hello guys! Oh, Phonics! Ai! É por isso que eu odeio jogar, não gosto de jogar na minha Prime. Hello guys! Go away, go away, go away! Opa, eu não sei se estes são gold uns ou são golds. Go away, team! What the fuck? Go away! Go away! Ah, Phonics, bem podres que os gajos são. E fazem barulho, parecem cavalos. What is your ranks?
Yeah, jogam bem, senão este gajo não tinha morrido. O gajo morreu aí. Ai meu Deus, meu Deus, meu Deus! Ui. I'm gold one. I'm Smurf in that account. Please don't Smurf. I'm streaming, guys. Okay. Opa, os gays não me co... Opa, Please share the link. What? Share the link, please. It's my nickname. In YouTube, it's my nickname. YouTube or Twitch? YouTube. Okay. Is my nickname. Don't underscore pity. It's mol5gamer. É assim que se arranja subs, pessoal. Eu sei que isso não se deve fazer, né? Mas... E foi. É bem gira a Cyrix. Ponto. É, já não vai dar tempo. É. Como é que se diz encontrar? If you like, subscribe, ok? Estou com as mãos todas suadas. Sim, vemos, temos assim mais um chuba. Eu não sei se é assim que se faz a smoke, mas... Um gajo está aqui à direita, se não está também. Goi, goi. Can be. Acerco o gajo está no B. Yeah. GG. Espera aí que o meu rato está aqui preso. Esperem, pessoal. O rato estava aqui preso, pá. I'm so bad. This is my first round today. It's okay. Está muito mais solto agora o rato. Logo. Também não gosto assim de dano solto, mas está bem. Parece que tem mais DPI jogar agora. Opa, os gajos podem ser noobs, mas sabem acertar. Espera aí, eu ouvi aqui tiro. Bem jogado, bem jogado. Arranjar aqui o rato. Vamos deixar assim. Yeah, assim tá bom. Não, ainda tá muito. Yeah, assim. É, tá bom assim. António, estão duas pessoas a ver, obrigada. Escrevam aí nos comentários para eu saber quem é que tá aí a ver. Fuck, fuck, fuck. I don't see. Tá fácil, tá easy. O gajo ganha. City spawn, city spawn, city spawn. City spawn, city. Behind you, behind. One middle, one middle. Middle, middle, middle. Ai, e nota-se mesmo que estou a jogar com este noob. Este noob é dos bons. Subscribe, please. Please share the link. That's faster. If you write in YouTube, mol5gamer is done. Oh, esta smoke é alta coisa, assim. Acho que está mal feita, mas é alta cena.
Lá vi os gajos. Middle, middle. Se os gajos passarem para ali. Ui! Bem fixe aquela também. Ah, vamos, diga. Are you Spain? No, I'm Portuguese. Ok. Mas diga, olha que fixe. Se eu perguntou isso é porque. É porque já viu o canal. Ui, ficou aqui, bosta. Alguém rushou. Ui, estava ali tanto. Two no scopes, easy. Os gajos meteram-se ali, olha. Three no scopes. Happy, be, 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 be. Olha. Oh, por acaso foi bem easy. Foi num 4 no. Os gajos estavam bem posicionados para matar. E são mesmo silvers. Nota-se mesmo que são silvers. Também, se não forem, são golds dos bem podres. Devem ter apanhado boost ou caralho. Três pessoas a ver. Escrevam nos comentários para saber. Escrevam e deem um like e subem. Subscrevam o canal. Ei, que rank boost que eu estou a dar. Coisas. Ah, eu vou dar W, os gajos não. É fácil. Até dou a bomba aos gajos, graças. Ah, Eu sabia que algum inteligente ia rushar, né? Ah, mãe! Tava ali! One main. Phoenix, que susto! Eu já estou a morrer, é demais, mas está bem. Ah, não, três mortos. Ainda fiz uma kill e fiz. Que susto que eu apanhei, o gajo tipo. Alá, wakpa! Necessito de te ver, garota. Eu gosto de você. Três pessoas a ver. Deem likezão, deixa eu ver. Temos um like e três pessoas a ver. Escrevam aí nos comentários para saber quem está aí a ver. Necessito de te ver, garota. Eu gosto de. Can you drop me? Oops, give me aqui, please. Aqui. Give me aqui. Can you give me? Oh, thank you. Eu gosto de você, mas eu que... Meu pai... Quando começarem as aulas vai ser só vídeos, provável, pessoal, por isso. Tu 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 tu. Não sei se os gajos sabem se isto dá para rushar aqui, mas está bem. Há um CT. Ei, Phoenix. Azar. Oh, os gajos rusham. Ai, que silvers, pá. Oh, esta posição. Oh. É um miminho, né? One C main, one C mid. I see CT.
É mesmo. Olha aí o bloco, os gajos dão muito bloco. Opa, eu sei que estou a ser muito agressivo, eu só quero ficar com as kills do Vitor. Ai, P90, que noob. Eu estou a ser muito agressivo, só quero. Só estou mesmo para ficar com as kills. Mas também é para ver se ficam. Eu joguei 40 e tal comps nesta conta e sempre fui o barão. Engraçado. 40 e tal comps. Xixi do Didi bebê, garota, eu gosto de você, meu pai te ama. Olha aí, olha, fogo. Tanta coisa por causa disso. Olha, um tá, um já foi. Ai, tanta coisa. Jesus Cristo. Oh meu Deus, que coisa mais fácil. Jesus, eu estou a dar um boost aos gajos. Pessoal, eu sei que eu canto mal, mas... Não sei, eu nem ouvi a música e já estou com a música na cabeça, mas está bem. Isso vai ser rasmido? Vai ser. Olha, até vou atirar smoke mal e tudo. É mesmo só calhar, mesmo só mesmo para calhar ali para eu tentar matar o gajo. Ah! Ai, desculpa. Oh meu Deus, deficiências. Mata? Oh meu Deus, que deficiente que eu sou. Eis, por nas costas. N não podia ter feito nada, né? Isto também estou a ouvir baixinho isto. Deixa eu pôr isto mais alto. Está a quanto? Ah, pois, meta 52. Vocês ouvem isso a 24 e ouvem. Tchih! Jesus! Pessoal, temos 3 pessoas a ver. Escrevam aí nos comentários para eu saber. Pelo menos deixem o likezão. Ajuda aí, boé. Ah, eu vou ver se faço 40 kills. Ver se bato o meu recorde de kills. Lá. Titito de ti be, garota, eu gosto de você, vai ser o quê? Meu pai te ama. 40 quilos, alta cena. Tu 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 tu
Pimba, né? Que outra? Agora sai, meu pau. E agora eu rasgo. É mesmo. Eu também parece um Silver Never. Upstairs. Shhh. Eu estou a jogar para as kills. Olha, olha, falei. Ai, eu também com aquele gajo de aquele CT quase morria. Tava mano. Ai, que easy que está a ser. Ai, está por acaso a ser mesmo easy, pá. Temos três pessoas a ver. Eu agora, eu quero lá saber, ó. Mete pop faz, ó. Aí, ó. Olha aí! Don't block me! Estúpido caralho, pá. É bem feita que tenha morrido. What the fuck, Purple? Because you block me. What the fuck? Help me! Oh, pumba. Até vai de faca, o caralho. Really good noobs. Ainda bem que eu estou a dar carry, senão estes gajos já estavam a perder. Mas boas, a equipa deles está muito melhor. Está 15, 11, 8, 4. Só tem aquele gajo que está, deve, não sei, está para ajudar, se calhar. Pumba! Necessito de te ver, pessoal, estão-me a irritar. Estão três pessoas e ninguém escreve nos comentários. Fogo. Eu vou dar a capa, que eu dou mais carry da capa do que da AW, mas está bem. Isto é que dá para ver do que é que eu jogo melhor, da AW ou da capa. Don't pay by P90, is noobs. Palhaço, tu queres morrer? Não queres? Onde é que está o G5? Olha, para a próxima não tiar, mas o viste? Phonics, pá, estou-me a passar dos cornos. Isto vai ser rush agora. Agora estou com os nervos. Eu vou estourar com os gajos. Amém. Vai ser rush mid e ponto final. Os gajos metem sempre ali. Também são noobs. São mesmo noob. Quantas pessoas? Estão duas agora. Ai, não saiu a foz. What? Que é isso? Isto é um untap, só. Para quê? Para quê? Estás a gozar com a minha cara? Para que é preciso de tanta coisa? Ó, tem uma cor marinha, caralho. Este azul. Acho eu que é uma cor marinha também. Sou meio cego da vida. Oh! Está armado aqui. Phonics, pá. Vou lá, Dub. Vamos só para aquela pico boazinha, ó. Ah, e dá um quick scope. Sério? Oh, filho, tu és infeliz da vida, né? E eu furei-o! Fogo, eu furei-o e não deu meio aquilo! Ah, que mauzinhos que eles são também. Vem aqui o gajo. Ah, ou tá aqui ou tá ali. Eu vi mal então. Fogo bem podre que os gajos são. Temos uma pessoa a ver. Ih, do SP! Ai, que bom que isto vai ser! Do SP!
Ui, do SP a matar noobs, isto é só headshots agora. Não, por acaso eu ainda rusho um Tecnine, o caralho. Até vou para o mid do SP. Necessito de te ver, garoto. Não te comigo, não vai o mid comigo, caralho. It's B. Notas a smoke veio do B. O que é? Isto é só headshots, ó. Sai-me da frente, palhaço! Fogo, pá, o gajo passa à minha frente. Eu pensava que estava aqui. Não vi alguém aqui. Puxa, o Tecnine, o caralho. Isto é. É, pois. Ó. Claro, tem meio aquilo que é que o gajo meteu-se à minha frente. Oh, este gajo é alta noob, ainda compra 10 artigos. ainda por cima. Ah, o coitadinho. O que é? Os gajos rusharam? Bem tolho. Oh, mais pontos para aqui para casa. Aqui mais pontos. Mais pontos para aqui para pessoas. Oh. Olha, vou de nubismo em Penen. Em Penen. Isto é o quê? Smokes o quê? Isto é rush e rush e rush. Ah, pim. Então assim, ó. Viras as costas, já estás lá. Oh, pima, pima, não vai ser que as mais. Ah, tinha uma capa aí, acho. Ah, uma galil. Que as mais. Eu estou aqui a dar um boost de caralho aos gajos. Isto. Ok, isto foi suficiente agora. E isto é o quê? Vai-se arrochar. Eu vou ser o primeiro a morrer porque estou em último, mas já. E só mesmo por causa disso vou-te usar a bomba. Mesmo acho estúpido. Obrigado, mais fones para aqui para casa. E já não vou fazer 40 quilos, acho eu, só se fizer 2 aces. Ok. Olha, bora, 2 aces aqui. Ui, se eu dou 2 aces. 40. Ok, bora resumir. Ei, os gajos rusham todos mid. Sou eu é que rusho mid. Olha, eu vi ali um gajo, olha aí. Ai, Phonix. Oh, este gajo está-me a ajudar. Obrigadão, Pip. Aposto que os gajos, oh, eu não digo. Sério, ficou a 90 fucking 8. Oh meu Deus. Ah, eu tenho que fazer pelo menos. Tenho que fazer o ace para ultrapassar as minhas kills. A P90 não queria ir, é bem podre. Estou a comprar granadas mesmo para gastar dinheiro, que eu não vou precisar nada disto. Mas... Granadas para quê? Isto aqui são prós. Oh. E agora eles não. Ai, eles rusharam o mid. Oh meu Deus! E tive de ser eu o crucificado. Óbvio que eles estão B. Vou ficar mesmo assim. Se não estão B, também não estão muito longe daí, mas está bem. Não digas que eles vão morrer no mid, né? Eu já não vou fazer o ace, mas estou-me a cagar. Estou-me a cagar mesmo. Oh, isto é bomba, pim! Oh, tens de ir trocar com os prós. É granadas e granadas. E eu vou morrer. GG. Easy carry, easy boost. Os gajos roubaram um easy carry. Oh, não, vou só do SP. Eu, para que é que eu preciso do MP? Eu vou morrer porque estou com uma vida do caralho, mas está bem. Ou não. Ou não.
Tá aqui. Tá no squeaky. Difícil. Oh, easy win. 39 kills. Deixa eu ver que rank. Não vou ficar sem o barão outra vez. Fogo, outra vez sem o barão. Esta conta gosta muito de ser sem o barão, pá. Easy carry, easy boost. Easy carry, easy boost. Claro, os gajos também são sewers, é claro que daí esse carry de caraças, né? Também estou com. Estou com pouquinhas pessoas a ver. Deve estar tudo a nanar. Opa, assim, eu não sei o que é que vamos jogar. Pessoal, eu já venho também. Só estou a ver aqui uma coisa, é rápido. Oh, bem fixe, bem fixe. Uma masterpiece. Bem fixe, estás a gozar. Minha red wine. Field tested. Quem me dera poder fazer o withdraw. Tenho de depositar, né? Quanto é que eu tenho de depositar? Vocês aí não estão a ver nada, não? Espera aí. Vamos aqui apostar 300 no azul e vai calhar azul. E ai não, ok, 300 no azul é mesmo para já começar bem. Sim, mesmo bem, 300 no azul. Vai calhar azul, vai. Azul, azulzinho, ó. Pode calhar azul. Só que não vai calhar. Ó, e bora mesmo à tua. All-in no azul. Pessoal, all-in no azul. Se calhar azul. Jesus!
É festa, 5. Tem que calhar azul, pessoal. Pode calhar azul? Calhou azul. Deus, e aquele alino azul? Olha, o alino azul era já, ó pai, ele testa. Eu vou morrer hoje. Não importa. Aqui era um fricone, gero. Ah, vamos aqui para a Twitch. Vamos ver aqui. Ó, Twitch. Que não temos nada para fazer. E não me apetece comp. Vamos aqui, Twitch. Eu entrei na Twitch. Ah, vamos aqui. Onde é que está a dar? É na Major, não é? Deixa eu ver só, pessoal. Twitch. Onde é que está a dar? É na DreamHacks. Oh, DreamX, CS. Bora ver, bora. Temos aqui, ó. This fresco right here not only exemplifies, but also makes a large comment on. Faltam 7 minutos para começar, pessoal. Vocês vão ficar a ver isso. Olha, olha este portátil. Um amigo meu tem este. Vamos aí ver o jogo dos ninjas contra. Eu não sei se posso transmitir isto, mas também. Está bem que se diz. Eu estou a ver um filme. Oh pai, mas olha pai. Eu amanhã nem vou jogar. Não, amanhã nem vou jogar. Estou a ver um filme. Oh pá, estou a ver um filme, sério. Aqui vais buscar aqui a frango? Já estou aí. Pois, pois, pois. Oh, pessoal, assim. Assim, não temos nada para fazer. Oh, temos aqui o skip alert.
Deixa ver aqui uma coisa. Zorlakok. Zorlak está a dormir. Mas eu acho que nós não podemos fazer stream disto, mas está bem. Vamos ver aí o que é que tem. Que pessoas. Oh, pessoal, olha, vai um. Deixa eu ver. Vai um PC stream. Tem esse gajo, podem jogar, podem ver aí a stream do gajo. Oh, já sei o que é que vamos fazer. Vamos, olha, em bot. Deixa-me só tirar isto aqui. Pôr live. Vamos treinar o aim. Servir, não. Offline combat. Não é nada disto, estou todo mamado. Ver workshop. Vou para aqui, ó. Smokes. Mirage. Vamos ver aí as smokes no Mirage. Ataque. Mirage Training Smokes. Deixa-me ir aqui. Também, se quiserem, tem aí o cache. Se quiserem também. Mirage Training Smokes. Tem uma pessoa a ver? Ninguém está a comentar, não? Vamos. Espero que tenham gostado aí da nova thumbnail e a intro também. Não está ninguém aí a ver. Ah, vamos a tia. Ó, tem aqui bois smoke e o graças. Depois tem esse. Vai um workshop, escrevam só smokes. Treino. Oh, esta smoke nem está aqui, ó. Esta smoke é bem fixe. Espera aí, deixa-me por aí. Bind. Bind e no equip. Yeah. Ok. E você. Espera aí. Vocês agora não estão a ver nada. Não viram aquela smoke. Este é um smoke. Ah, tipo. Os pro. Tipo, quase toda a gente sabe isto. Depois uma lobby. Eu acho que nem calhou no sítio, calhou? Ui! Ah, mãe! Calhou certinho! Ah, vamos fazer todas. Short. Aqui algumas estão enganadas. What? Jump and throw. Bora. Isto é para o short? Ui! Não sei que short, mas está bem. Deixa eu ver. What the hell? Spot. Ah. Ok, isto é para o window, isto está enganado. Mas isto tem de ser mais acima. Senão não vai para lá. Ah, este até foi demais. Espera se. Ah, esta foi a menos. Oh, meu Deus. Vou tentar fazer assim. No sítio. Ok, e por que que eu cliquei no V? Sim. Estava no sítio. Olha, esqueçam esta smoke, tá bem? Não, mas tipo, a smoke é fixe, mas tipo. Acho que tem de ser tipo mais assim. Isto está a fazer um percurso menor. Aqui diz jump and throw. Mas vai para baixo, olha. Vai para ali.
Ah, isto está tudo mamado, sério. Deixa-me passar aqui, God. Olha, este vai para onde? Onde entrou? Aqui. Onde entrou? Já me entrou. Ok, I'm here. What the fuck? Jump and throw aqui. Aqui. E aqui. Olha, uma sorte, aquela foi. Aquela não foi para o caraças. E uma under? Será que é isso? Short mais middle. Não. Tem aqui uma. Esta supostamente. E a. Tipo, esta vai para o caraças, não sei porquê. Tipo, aquelas estão boas. Tipo, se tu estiveres aqui. Tá bom. Ok, isto travou. Onde é que está o window? Ah, é tantas. Olha, esta é mesmo para o window. Run and throw. Opa, eu não sei, nunca soube fazer o run and throw. Mas foi direitinho. Ou não? Porquê que as coisas para o window nunca vão direito? Esta foi muito melhor. Ah, Phonix, odeias do window. E are the champions, eu desisto. Ok, esta é para o short. Esta deve ser para o short. Esta é que é run and throw. Eu abanacei a cabeça, mas é por deficiência. Não, estou a gozar, mas. Oh, temos aqui bombsite. Ah, esta eu sei, esta eu sei. Esta não é para bombsite, esta é para stairs. Oh, direitinho a bala. Ah, pim! Viram? Isto é qualidade. Não, eu faço a smoke assim. Eu faço sempre assim, mais ou menos. Assim não tem quase nenhuma margem de erro. E fica direita mesmo. Pois tem aqui a. Esta não é da jungle, esta é para. Isto é connector e jungle. Estas são as mais simples e as mais. Oh, bate ali, bate aqui. Depois fica aqui. Depois, opa, só fica assim este bocadinho, dá dou. Espera aí. Espera aí. Acho que é assim. Espera aí. What? Esta foi a boa. Oh meu Deus, estou mesmo deficiente mental. Bata ali. Bata ali. Pois fica aqui. Olha, esta até foi pior, acho eu. E esta até foi pior. Esta é boa, acho eu. Deixa eu ver aqui. Olha, também dá para ver. Mas está boa. Esta, deixa eu ver. Jungle mais saitá. Ei, duvido um bocado, mas está bem. Jungle e o saitá. É, jungle! Tchê! Adoro esta jungle. Eu nunca fiz esta smoke assim, mas está bem. Isto aqui é jump and throw. Isto era jump and throw, não é? What? Gana smoke, posso ir. Ah não. Jungle, mais saitá, jump and throw. Ciência é este? Jump and throw! Ó pessoal, se vocês quiserem, ó, vêm a esta ponta aqui. Depois metam-se em crow e metam ali aquilo, tá bem? Porque vai para aqui, se vocês quiserem uma smoke para aqui. Ó. Eu não sei se era isto que eu queria dizer, mas. Porque pode estar ali o gajo ali nas stairs. Opa, estes mapas não, assim, não são uma grande coisa, mas está bem. Deve ser jump. Não, é jump and throw. Isso mesmo. Até gostava de saber para onde é que aquilo foi, mas está bem. Não, jump and throw. Ok,
Onde é que ela está? É a mesma coisa. Opa, dá jeitinho até. Pois pode estar assim. Por acaso até dá jeito. Isto era para quê? Para as teres, não? Porque ela bate ali, supostamente. Isso, eu sei, isso é bué deficiente, mas bate. Ah, se ficasse ali em cima era melhor. Porque dava para partir para assim. Deixa ver mais. City Stairs. Isto também não é para as stairs. Ixi. Eu já experimentei fazer este. Eu nunca percebi. Jump and throw. Espera aí. Eu vou mandar mais para cima. Eu acho que isto deve ser para aqui. Ah, se é para ir para o CT, está bem. Mas isto está bugado aqui, porquê? Ah, esta smoke também é boa. Há uma smoke que cala aqui, acho eu. Esta smoke, Jesus, fica mesmo perfeita. Ó, City Stairs, aqui acho que já estão todas. Agora vamos ver. Aqui as molas daqui. Não deve haver muitas, né? Molotov, só tem aqui uma. E tenho uma no Palace. Mas, ainda não fizemos as smokes do boss. Ah, isto é para sanduíche. Fixe. Até fiz para sanduíche. Já. Agora vamos fazer control 1. Pá. Não temos ninguém a ver, é provável hoje, está bem. Pá. Aqui. Eu acho que tinha aqui uma smoke, não? Não tem aqui uma mola? Ah! Não! Ah, pessoal, como não está a ter nada de vida esta live, eu vou terminar. Tá bem. Fui!
já ganhaste muito nos últimos dias. Ah, mano, já acabei. Ah, é muito fino, mano. Estive em live? What? A sério que estive em live? A sério? Não. Ah, então vamos continuar. A sério que estive em live? A sério, tivemos em live? Seriously? Sorry, pessoal. Enganei-me. Tínhamos uma pessoa a ver, pelo menos. Seriously? Eu estou aqui. Isto é molos, yeah? Molos. Ah, isto são molos bem básicas, tipo, bem podres. Jump! Ai, eu gosto muito desta, gosto, adoro. Nada. Eu acho que é suposto vir para aqui, né? Uma mola suposta. Podia ser assim, então. Outra mola. Só faltava cair ali. Então é fácil. Ah. Para eu perceber direito é aqui e depois faz assim. Tenho que pensar num ponto certo. Aqui. Aqui neste ponto. Esta também é bem podre. Ih, deu bosta. Deu bosta. E deu bosta. Tem de ser aqui neste ponto aqui. Tem que estar aqui. Mais ou menos aqui. Esta foi a direita. Esqueçam. Vamos continuar aqui em live. Que ninguém apercebeu-se que isto estava em live. Coitado das pessoas. Ah, isto é easy. Isto é. Quim! Duas direitas, estão a perceber? Run and throw. Ah, também dá para fazer assim. Wiggins. Oi, aqui é alto sítio para estar a... Espera aí. Espera aí. O
Como é que se faz? Acho que é bot. Stop. Stop. Bot. Stop. Bueno. E agora é assim. Aqui. Bot. Place. Ah, ok. Bot. Agora. Anda cá, dragão. Também dá assim. Não paraste? Mãe. Ah, mãe. És não parou porquê? Primeiro não te metas comigo, segundo para quieto. Não é assim a comando. Ah, é, só que está mal aqui, acho. Yeah. Já parou agora. Agora onde é que te meteste, amigo? Deve estar aqui. Ali, ali. Onix, onde é que ele se meteu? Morreu. Tá bem, mas já mete aqui. Aqui. Ficas mais ou menos. E aqui. Olha que lindo. Deixa eu ver uma coisa. E se os gajos vierem para ali, para não estar tipo aqui a cara podre. Tipo, podemos ter aqui assim. Deixa-me pôr aqui. Será que ainda dá? Já dá. Fiz. Fiquei. Opa, assim. Por acaso parece. Não parece nada. Ok, eu sou suficientemente. Pô, não estou acertando o gajo, porquê? Porquê que isto está azul? Assim é um azul bem estranho. Fica assim. Deixa eu ver, não está ninguém na live, né? Tá, um a ver agora. Fiz. Estou com a conta Silverana. Silverana. Deixa eu ver se aqui é. Competitivo. Spicy Gamer PT, competitivo. Tá cheio! Fogo! Tem que ser 10 contra 10, né? Ó, 10 contra 10. Ah, este tem. A sério? 9! Ixi! Bem podre, não há? Não há mais? Este também não é competitivo 4x4. Olha, este tem gente. Este podemos. Então, vir agora. Pessoal, deixem o likezão. Não se esqueçam de subscreverem o canal. E se quiserem podem doar. Se quiserem.
Fogo, está a demorar a carregar isso. Se fosse o meu computador antigo era para em meia hora. Já está a demorar bué. Já falta pouquinho. Espera aí um bocado. Bora entrar. É sério? Fizeram-me entrar para tanta coisa. Mas já sei. Quando não tens reação não roda nada. Ah, sério? Como fizeram? Ai, que cancas. Desculpem, pessoas. Sei que isso é mau, mas por amor de Deus, né? Fizeram-me entrar, tipo, sério. Ah, competitivo. O servidor está cheio. Ah. Saber que é isto, casual. Vamos entrar neste. Pelo menos este, tenho certeza que entramos, né? E ver se ganhamos alguns subs. Não, nunca façam isso. Nunca venham para os servidores tentar ganhar subs, que isso é feio. Mas resulta. É feio, mas resulta. É verdade, é feio, mas resulta. É feio, mas resulta. Ah, já ouviu uma aí uma. Achas que ele joga? Sim, joga, por acaso. Que eu conheço. Oh, oh. E cadê a guia? Chega a jogar com os pés. Estão duas AWs no long do outro dia. O cara matou um já, ela não tem. Boas, pessoal. Quem? Eu? Tá aí, calma, deixa-se-me passar. Pessoal, tem que ir. Vamos jogar contra PTs. Deixa-me pôr só aqui. Que chapadão que eu apanhei. Ai. Ai meu Deus. 250 está muito OP, caga nisso. Dá um mais um na porta. Ah, tá lá. Tô branco, maninho. Pronto, o que é que é isso? Aquele porque não sei que mais aí, eu fico atrás da vida. Mais do que eu, cara. Subiu aqui a janela, cara. Estavas assim, tá, depois escondeste-te no meio de uma semana. Estou a streamar, pessoal. Ai, açúcar. Quem é que está a streamar? E eu. Para já imediatamente. Tá bem. Golden. Então não vai dar. Stream com Golden não dá. É uma merda. Tem que ser o LOL. Tá aqui na madeira. Tens que ir para o chão, estou fodido. Não, basta ser a AK cruzada. Não, basta ser a AK. Não, está do lado direito. Basta ser a AK cruzada. Não prestas, boi. Desinstala. Se fosse a AK, pô. Desinstala o motor, boi. Desinstala. Lá fica do que será. Ei, eu sou a Muka. Não sabes o que é RS, mano? 3-10. E 5 assinistes, caralho. Então, isso lá é. Ah, pois é, eu só sei que está um Silver. Um Silver 4 a carregar muitos AKs. Sim, é porque o jogo está a correr bem, não? O jogo está-me a correr mal. Olha, sabes os gajos que dão um RS? Ou aqueles gajos que. Oh, há gajos que estão cá a trollar e dão um RS só porque sim. Oh, e há outros que estão aqui e têm que fazer um score do caralho, foda-se. Eu não sou jogo, se tu nunca estiveste aqui a ver o meu score, nunca jogas aqui. Eu acho que eu tenho score
Oh, vamos ter aqui uma aquamarina, não. Pessoal, agora é uma parte bosta mesmo. Fire Serpent, não, Redwine. Pode ser Redwine. Deem um cobre para plantar. Está bem um gajo. Fogo, dei headshot, como assim? Foda-se, down drop. Ei, o quê? Oh, mãe, o que é que foi isso, meu? Olha, arruma aqui, eles. E Jesus! Fogo, tá menos de 37. Ó, double S. Ó, temos aqui Glock, acaba. É tipo um... vamos... Só meu PC. Primeiro, escolhi a skin. Opa, sinceramente... Uma Game Topper, não. War. Opa, eu não sei se gosto de saber muito. Então já vi uma foto que. Com a cena do Benfica. Deixa eu ver. Eu só não meto isso porque não sou fã. Burrão do caralho. Filha da puta, dropa a capa. Vou usar, Ah, pode ficar esta, bem gira. Ah, vou ser longo. Vê-me esta merda aqui, esta porta. A capa. Dois. Não. Tá no meio! Tá um em cima e tá um naquele lado, escondido, aqueles barris. Ah, não dá o cara. Três. Star Trek. Porta. Estou a ver aqui. Olha a cabeça aí, ó maluco. Ai, tá morto. Ai, meu Deus. Olha o SP. Aqui ele tem uma Dragon War, deve ser, deve. Isto é Dragon War, o caralho. Oh, isto é assim, ó. Double S. Configurar, olha, o SP. Skin, ó. Oh, quem confirma? Que eu confirmo, mano. Esta coisa mais linda do mundo. Tá. Deixei um a menos de 87, já o mataram.
Este gajo não caga lixo, caga as balas. Ai, não vi o gajo! Ó pessoal, não estou a jogar a sério. Puja! Puja! Vocês já vão ver, vocês já vão ver o que é jogar. Os gajos estão a armar, eles já vão ver o que é jogar a sério. Ou já me estou a acabar as putas das economias. Já vão ver o que é esses caras, sério, eles não sei armar. Não sei porque é que as skins não estão a carregar. Ah, já está. E tanto está a dar, Will! O gajo parece uma gaita. Trop, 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 trop. Ah, e fogo, bem podre. O gajo bem enchido. Ai, em último com duas kills. Ah, este aqui é onde me está a ganhar a bosta. Bem, é bué o Wind da Dragonfire. Olha-me este cagado de merda. Foda-se. Ah, foda-se. Matou na luz. Oh, Maia. Que também não.